Oi. Pessoal, tudo bem? Boa noite. Vamos começar a segunda parte agora da atividade de processing. Quem puder, vem bem para frente, então, que a gente faz hoje uma conversa mais informal. Eu vou começar passando alguns trabalhos de artistas e designers que eu acho muito bacana. Não, nem todos são em processing, mas é legal para ver as possibilidades de desenho com programação. Esses links todos eu vou colocar lá no site, daí amanhã eu já atualizo tudo lá, então não precisa se preocupar em copiar nem nada. Esse aqui é feito em Blender, com script em Python. Esse também. Esse aqui eu acho bem interessante, ele é feito em Processing. E ele não tem nenhuma cara de desenho numérico. Eu acho que o cara conseguiu fazer uma composição bem dinâmica e bem manual aí. Esse artista, eu não sei se ele pinta ou se ele faz, se ele usa software, mas metade do trabalho dele é geométrico, é muito interessante. Esse projeto é bem interessante, é o grupo do Flickr, do Processing. Ele pegou todos os usuários e fez as conexões dos usuários que são amigos uns dos outros. Então é um infográfico. Acho que ele disponibilizou o código disso também. É bem, bem legal. Esse cara faz toda a geometria em Processing, mas ele faz a renderização em algum... acho que Maya ou alguma coisa assim. Sim, software livre. Processing. Isso, é software livre e é código aberto. A maioria sim. Tem outros que são feitos com outras ferramentas, mas é meio geral de desenho numérico. Esse aqui é bem interessante, foi feito em Nodebox. É um papel de parede feito com um texto de spam. Oi? É. Junk Mail Wallpaper. Interessante. Essa é uma arte dos criadores do Nodebox. Com uma fonte que já existe, eles traçaram com um novo tipo de curvas agora, de um cientista que chama Spiro. É um... O cara criou como alternativa do Bezier para softwares de desenho. E desenho de tipografia está sendo bastante usado agora. É uma coisa recente. Esse aqui eu acho muito bacana também, porque tem partes... Eu não sei se ele fez manualmente de destacar os olhos e a boca, ou se foi o software que reconheceu as partes mais complexas. Mas é bem interessante como ele economiza onde não... economiza o detalhe onde não precisa. Qualidade,
Esses terrenos são feitos em processing também. O Marius fez uma instalação na fachada do Itaú Cultural há uns 2 anos atrás. Isso aqui ficou projetado no andar inteiro, assim, todos os lados à noite. Pode vir um pouquinho mais para frente? Oi? Sim, né? Esses aqui não. O link eu já vou colocar na tela. É processing.dmtr.org. Eu vou colocar aqui e aí vai ter todos os links lá. Olha esse link. Na esquerda, o livro de processing feito pelos autores, é bem bacana, esse eu tenho. E um que foi anunciado ontem, que está saindo agora também, dos mesmos caras, parece interessante. Aqui eu coloquei um exemplo de um exercício interessante, que é ver uma arte que tem um princípio geométrico e tentar descobrir quais são os processos que estão por trás daquilo ali. Então eu gosto muito dessa artista, Bridget Willey, de Op Art. Ela tem um trabalho que parece muito numérico, mas é tudo pintado. Então, se você prestar atenção, ela tem uma linha vertical reta e uma curva. Uma reta e uma curva. As curvas elas estão em defasagem, elas começam em lugares distintos. E aí tem esse zigue-zague. Então é um lance bacana de fazer de exercício gráfico, redesenhar esse tipo de coisa e depois mudar os parâmetros, alterar e chegar em outros resultados. É claro que aqui, se fizer com um algoritmo, vai ficar um pouco diferente, porque por ser manual, a curva ela não é exata, e isso até dá uma coisa... Dá um aspecto bem interessante também. Bom, aqui... é o lugar onde a gente parou no último encontro. Então a gente continua naquela mesma dinâmica de copiar o lance e rodar, só que agora eu vou... agora eu vou explicar um pouco mais sobre cada coisa. A primeira função ali, setup, todo aquele bloco da onde abre a chave até onde fecha, ele acontece uma vez só no início do programa. Quando você começa o processing, ele executa essa parte.
esse setup é um nome padrão do process, então... aí a primeira linha dentro desse bloco faz uma janela de 400 pixels de largura por 400 de altura. A gente pinta o fundo da tela de branco, porque a função background, quando tem um só parâmetro, ele vai trazer uma cor em tons de cinza. 255 é o branco, vai de 0 a 255. A função smooth, ela liga a suavização, ela anti-alias, deixa suavizado o desenho. Aí a gente tem a função, o bloco draw, que ele é executado repetidas vezes a cada frame. Então ele é usado para interatividade ou para animação. Ali dentro a gente já tem um if e tem uma variável interna do processing, que é mouse pressed. Sempre que você estiver pressionando o mouse, ela vai retornar verdadeiro, se não é falso. Então, isso quer dizer que todo o meu bloco, tudo que está ali dentro, vai acontecer só quando você aperta o mouse. A outra linha é a espessura de linha. Ele vai setar uma espessura de linha de um número de 0 a 20. Eu também vou colocar uma cor aleatória entre preto e branco. E a diferença do último programa que a gente digitou quinta-feira, para esse ele tem uma linha a mais. Ele está criando uma linha da coordenada onde o mouse está agora, para onde ele estava no frame anterior, que é mouse X indica a posição do X do mouse agora. P mouse X é a posição anterior. E aqui eu coloquei uma linha a mais com as coordenadas espelhadas. Então ele vai fazer duas linhas, vai fazer uma arte com simetria com espelhado assim pelo centro. Essa função aqui do processing... Oi, tudo bom? Pode ficar aqui na frente. Essa função aqui, ela troca o sistema de cor do processing. O sistema de cor padrão dele é RGB, vermelho, azul e verde, e vai de 0 a 255. Então, o 0 é escuro, o 255 é claro. Com esse comando aqui, eu mudo o formato de cor. Nesse caso, eu estou mudando para matiz, saturação e brilho. E 100 é o... Ele vai de 0 a 100 daí, os valores. Eu coloquei o gráfico ali embaixo só para contextualizar matiz. Matiz seria deslocando na horizontal nesse gráfico. Então, seria passando por todas as cores. A saturação seria... A saturação é o que chama croma na televisão. É quando a cor é mais apagada ou mais flúor. E o brilho é fácil aqui de ver, porque quanto mais para cima do gráfico, maior o brilho. Então, termina tudo no branco. Esse aqui é uma modificação do exemplo anterior. Dá para copiar só as linhas que mudaram.
A diferença desse é que agora a gente está colocando a cor de contorno nesse comando stroke. Eu transformei agora, lá na quarta linha do programa, eu coloquei color mode, matiz, saturação e brilho de 0 a 100. Então, quando eu estou colocando a cor de contorno ali, eu estou colocando alguma cor, e variando só a matiz, mas a saturação está 90% e o brilho está 90%. Se vocês quiserem, podem alterar esses valores também para conseguir outras paletas de cor. É interessante mexer nesse modo de cor para conseguir paletas interessantes.
Aqui uma dica do Edson, do encontro passado. O processing, a função random aceita um ou dois parâmetros. Então eu posso usar tipo random menos 5 até o mais 5, com vírgula. Legal. Bom, isso aqui é só para ilustrar uma charada que perguntava que um cara leva uma hora para atravessar metade da sala, metade do espaço que falta para ele chegar no fim da sala. Então era um lance assim que ele nunca chega, porque cada hora que ele passa, ele caminha metade do que falta para terminar. Então aqui a gente tem um traço na metade da tela, outro traço na metade da tela, e assim vai. É meio para exemplificar a desaceleração, que é, na verdade, aqui um exemplo bem, bem bobo, assim, mas são as coisinhas que são interessantes de usar. Olha, eu vou passar linha a linha esse aqui. É, no início a gente tá criando duas variáveis, x e y. O float diz que elas não são um inteiro, é um número que pode ter casa depois da vírgula. O setup, que é a função que chama no início da execução do programa, eu estou criando uma janela de 500 por 500, suavizando o contorno. E aí no draw, que é o que acontece a todo momento, eu tô fazendo um lance que é o seguinte: eu estou medindo a distância
ali entre parênteses, mouse X menos X, eu estou medindo a distância da posição do mouse até a posição da variável que eu tenho. Então, eu estou falando ali que o X, o valor de X é igual a ele mesmo, mais um pouquinho da distância que falta para ele chegar no mouse. Então, quer dizer que ele não vai mover ao mesmo tempo junto com o mouse. Ele vai dando uns passos, e se tu vai tirando o mouse de lugar, ele vai sempre tentando seguir, sempre desacelerando. Então, ele cria esse gráfico assim que vai ficando cada vez mais próximo. E daí, com essas coordenadas, eu estou gerando um retângulo na posição X e Y, de largura 50 e altura 50. Pode passar? Esse aqui é uma modificação do anterior também. Só para a gente entender o que mudou do anterior, a primeira linha amarela é no stroke, eu estou falando para não ter contorno. O processing, ele vem com contorno preto padrão, então eu tenho que tirar o contorno se eu não quiser. No início da função draw, eu estou fazendo uma artimanha aqui, que é, ao invés de usar o background para limpar a tela, que ele limpa sempre com a cor opaca, mesmo que eu tentar usar alpha, ele não vai aceitar. Então, o que eu estou fazendo, a primeira função fill, eu estou setando a cor de preenchimento preto com transparência. São dois parâmetros, então é um tom de cinza e alpha. Os dois vão de 0 a 255. Então, quer dizer que eu tenho transparência 2% de preto. Imagine um filme assim, minimamente preto. Aí eu estou criando um retângulo do tamanho da tela. Ele vai da coordenada 0, 0, superior esquerda, até a coordenada inferior direita, que é a largura e a altura da tela. Então, a cada frame eu estou pintando com transparência em cima. Vocês podem mudar o alpha, que é o segundo parâmetro do fill. Se vocês colocarem, ao invés de 5, coloca 10, ele vai tampar mais rápido a cor. Se ao invés de 0, vocês colocarem 100, ele vai tender a cinza. E por aí vai. Vocês podem colocar o RGB com alpha aí também. O barato é começar a modificar isso aí tudo. Então, logo depois eu tenho que redefinir o fill para poder deixar a cor de preenchimento branca. E lá embaixo eu desenho elipse com o mesmo comando. Então ela vai criando um tipo de um rastro. Quanto menor a transparência, mais tempo esse rastro vai durar. Funcionou? Aqui dois comandos bem interessantes, Translate e Rotate, que o que eles fazem
é basicamente mudar o sistema de coordenadas, mudar o nosso grid. Então, aqui eu botei um comando bem comum que eu uso muito, que é, ao invés de usar o zero no canto superior esquerdo, eu coloco o zero no meio da tela. Muitas vezes é útil fazer isso. Então, só para exemplificar, eu tenho o grid aqui em cinza mais claro, seria o grid padrão. Com aquele comando lá de cima, eu joguei o zero para o meio da tela. Então, os valores para a esquerda do zero são negativos. Esse comando ele é cumulativo. Então, se eu colocar aqui... Esse comando, por exemplo, eu andei 30% da tela, o sistema de coordenadas inteiro. Eu chamei o mesmo comando de novo, ele vai modificar mais um tanto. Então, ele não é absoluto, ele vai acumulando. Aqui é o mesmo exemplo lá. Aqui é um gráfico rápido. Muitos já sabem, outros não sabem, mas não precisa se preocupar com isso aqui. Que é o ângulo no processing, ele é em radianos. Então, para completar a volta inteira é 2π e o zero fica na direita. Aqui é um exemplo do que seria o rotate, por exemplo. Pi dividido por 4 é igual a 45 graus. Também, quem quiser usar graus, tem as funções para transformar um para o outro e tranquilo. Aqui outro comando interessante. O retângulo ele é desenhado com o X e o Y, considerando o canto esquerdo superior. Com esse comando, rect mode center, você modifica o comportamento para o retângulo ser desenhado a partir do centro. Então, qualquer operação de rotação, você vai girar ele assim e não assim, preso pelo canto. E aqui, por último, o comando push matrix e pop matrix, que é quando você quer isolar uma transformação. Como as transformações são cumulativas, eu posso querer voltar para o estado anterior do gráfico, voltar para o zero de novo do processing. Então, esse exemplo é interessante copiar e ele vai ter resultados completamente diferentes se você trocar a ordem do translate e do rotate aqui. Esse programa foi escrito sem a função draw e setup, então é o modo executa e termina o programa. Aí no início, o primeiro comando que eu faço é jogar o zero para o meio da tela, mas não para o centro e para a esquerda. Suavizar a tela, que a maioria não gosta de pixel duro. Rect Mode Center, ele deixa padrão o desenho do retângulo ser a partir do centro. Aí a gente tem o bloco for ali que executa o comando 30 vezes. Esse comando
push matrix, ele precisa ser sempre acompanhado do pop, senão ele vai causar erro. É como se você agrupasse toda essa transformação, transformasse e depois saísse desse modo. Então eu tenho as coordenadas assim, eu posso rotacionar todo o sistema de coordenadas e depois do pop eu posso voltar elas ao tradicional. Dentro dele ele vai, esse translate ele já não vai considerar o zero padrão do processing, porque eu já tenho outro comando translate lá em cima. Então ele vai andar de 3 em 3 pixels da esquerda para a direita e vai rodar e vai girar. Mexendo nesses números dá resultados completamente diferentes, e quem for mais rápido pode ficar à vontade para botar um monte de cor e fazer outras coisas. Funcionou? E agora um gráfico aqui para... um gráfico para falar de seno e cosseno. Eu fiquei tentando buscar uma metáfora para explicar isso de uma maneira bem coloquial, porque no colégio a gente não entende nada do que é isso, mas quando tu vê na prática não é uma coisa muito difícil. Então eu imaginei um cara andando de bicicleta, que o pedal dele ele gira, e você tem o ângulo da bicicleta, só que se o sol tiver ao meio-dia, né, e a bicicleta estiver parada, então vamos fazer uma imaginação bem horrível, uma bicicleta ergométrica no sol ao meio-dia. Então a sombra do pé da pessoa, ela vai estar completamente reta e ela vai andar para frente e para baixo. Quer dizer, para frente e para trás. Então isso aí seria o cosseno, seria como alguma coisa que está fazendo uma volta inteira, uma projeção disso. O seno seria a mesma coisa com a luz de frente. E ele vai de mais um para menos um. Ele fica oscilando entre esses dois valores. Então é muito... não precisa entender muito, mas ele é interessante para fazer coisas que se movem, para fazer ondas. E até se você misturar seno, cosseno, velocidades diferentes, você pode criar um movimento bastante imprevisível, ou criar um lance de polirritmia, que é um conceito da música, que você cria uma defasagem que de tanto em tanto ela volta a encaixar novamente. E aqui vai o exemplo. Nesse código aqui eu queria propor um lance diferente. Para vocês copiarem o código, executarem e tentarem modificar o comportamento total da elipse. Preenchimento, raio, coordenada Y. Aqui a gente tem uma novidade que é uma variável de leitura do processing que chama frame count. O processing tem um contador de frames, então você não precisa fazer nenhum incrementador para saber em que frame está, e pode usar livremente também isso para outras coisas, como animação.
também vou dar uma modificada aqui no meu. Alguns detalhes aqui do código. Quando eu estou falando ali frame count dividido por 80.0, eu estou colocando ponto zero para ele continuar sendo um número fracionário. Se eu colocar dividido por 80, o processing vai converter para um número inteiro. Então vai ficar, não vai ficar tão suave a passagem. Então dá para mexer. Enfim, o lance acho que é pegar esses exemplos depois, eu vou colocar todos lá online e ficar brincando mesmo, modificar até achar uma utilidade que, ou nenhuma. Esse aqui é uma modificação do exemplo anterior, mas... Oh, beleza. Esse aqui tem uma novidade que é a espessura do traço, o comando stroke weight, ele está menor do que 1, ele está menos que 1 pixel, então fica uma linha bem suave. É um pouco inspirado naqueles grafismos de dinheiro antigo, assim, que é um monte de elipse sobreposta. E eu acho legal que tem também, ele tem uma defasagem da coordenada X e Y, que ele faz um desenho diferente, mas depois de um tempo ele passa a traçar no mesmo lugar de novo. Ele seria o... tem um mínimo denominador comum aí.
Rolou? Pessoal, fica à vontade de perguntar a qualquer momento. É a melhor forma. Aqui um outro exemplinho que vai... que tem um pouco de desaceleração. Rotação, translação. Um monte de som. E no final tem um diploma de datilografia. Translate A vezes 1 é o mistério. É para sacrificar um pouco mais o computador, mais pesado, né? Eu não sei se esse código funciona, então eu vou testar antes de fazer vocês digitarem isso aí tudo. Alguém digitou já? Funciona? É. Não. Esse é o barato. O barato é não saber. Então... mexendo aí, vai, né? Então, aqui eu vou explicar de uma maneira um pouco hipnótica o que vocês já sabem. Eu estou criando uma variável chamada easyx, que nome horrível, e easyy, que elas não são inteiras. Elas são um número com casas depois da vírgula. Temos a função setup, que acontece uma vez no programa.
criamos uma janela de 300 por 300 pixels, preenchemos numa cor que parece uma magentinha, muito vermelho, pouco verde, um pouquinho de azul, sem contorno e suavização. Acabou o setup. Agora vamos pro frame a frame mesmo. Pinta o fundo de preto, background zero, uma cor, um tom de cinza zero é preto. Joga o curso, joga o zero pro meio da tela. Translate, largura dividido por 2, altura dividido por 2. Agora esse Easy X é a mesma coisa lá da desaceleração. Eu estou fazendo um número que ele não vai junto com o cursor, até porque o cursor é um número inteiro, ela é pixel por pixel, o cursor pula direto do 10 para o 11. E eu quero um pouco de passagem entre o 10 e o 11. Porque quando você faz uma coisa interativa assim, às vezes é muito evidente, tu muda um pixel para o lado e ele, pum, ele salta para outra coisa. Então eu estou amaciando a coordenada aí desse jeito. Aí depois a gente entra num bloco que executa 100 vezes, que acontece um monte de coisa que eu não sei dizer, mas ele usa o rotate, translate e desenha elipses. Desenha 100 elipses em posições. Então esse aí também dá para brincar, dá para mudar o translate com o rotate. É o exemplo lá do site, o exemplo que estava no formulário desde o início, ainda está. Exatamente. Inclusive o exemplo lá, ele está rodando em Process em JavaScript. Então, o Process em JavaScript ele não é idêntico ao Processing, mas a parte 2D dele está bem resolvida. Então, ele visualmente, ele, esse exemplo é idêntico. Acho que vai ser um lance bem interessante para usar em infográfico, para usar, enfim, sistema de estatística, porque vira HTML e JavaScript. Muito bem. Aqui eu vou mostrar um programa meio complicado. Não vai precisar copiar, senão ia ser, a gente ia sair daqui muito tarde. Que é o software lá que gerava os vídeos. Eu coloquei outra máscara aqui. É interativo, de acordo com a posição do mouse, eu vou mudando. Tem aqui as paletas de cor pré-definidas. Então... E o mais divertido é que ele gera... Ele gera QuickTime. Então eu posso executar ele e gerar QuickTime. Daqui a meia hora eu tenho gigas de lixo digital. A dificuldade é depois escolher. Oi? É. Tá, eu vou juntar com o gurizado. Eu já vou terminar aqui com o Nick. Ah, sossegado. Beleza. A máscara aqui é um PNG. Um PNG com a cor vermelha. Então eu tô mais ou menos... pegando a coordenada da imagem, se é vermelho, a ação acontece. Se não é vermelho, ela não acontece. Dependendo do programa, ele pode rebater, pode, enfim, mudar o comportamento, velocidade, raio e outras coisas mais. No início eu fiz um monte de programas diferentes. Cada vez que eu tinha que fazer um update, eu tinha que mexer em todos. Aí eu achei melhor consolidar num só, porque... A parte toda de gravar o QuickTime fica escrita, as funções de e fica um pouco mais complicado, mas eu juntei tudo num só e me economizou assim uma dor de cabeça. Então o grafismo é muito simples aqui, são só linhas, aí o comportamento, linhas girando, seguindo o mouse, com a tendência de seguir o mouse. Isso aqui não é nada... Muito, não tem tanta coisa diferente do que a gente viu.
tem uma função muito interessante no Processing que chama LERP, que é uma função que você coloca dois valores e interpola eles. Por exemplo, eu quero numa escala de menos 27 até mais 180, eu quero saber qual é o 50% disso. Então essa função foi muito interessante para fazer essa passagem de cor, porque eu tenho três cores em cada paleta. Só que eu queria uma passagem do vermelho até o azul. Então com esse LERP eu consigo fazer toda a escala, eu digo, eu quero 100% do vermelho da cor tal. Aqui está o endereço, porque eu vou colocar o material logo mais. E eu vou propor um lance de a gente realmente... de a gente trocar uma ideia aqui no meio mesmo. Eu vou estar por aqui, não vai ter mais nada aqui no palco. Então, acho que eu vou fechar aqui o palco e a gente fica trocando uma ideia aqui. Qualquer assunto relacionado ao processo. Pode ser? Beleza. Obrigado.